O mais bonito e moderno hospital do Brasil. É o Zé Gomes que está de volta. Zé Gomes é 14. Domingo, acorde bem cedo, faça uma oração, vá para as urnas, digite 14, confirme. Aquela fumaça minha aí, ó. Já vai, né? Nossa, que parece é, ué. É tiro? É tiro mesmo.